Bu, olha só quem chegou com um vídeo novo pra vocês aqui no canal, um vídeo super especial que eu amo gravar, que é do lixo ao luxo. Bom, gente, eu fiz esse vídeo antes de fazer gravação, antes de gravar pra vocês, então essa maquiagem é uma das maquiagens que eu mais tenho amado, porque deixa um ar fresh, deixa um ar assim de... Sou linda, nasci assim naturalmente, sabe? Mas fica facinho de fazer e os produtos que eu vou usar aqui eu tenho certeza que vocês vão conseguir adaptar super em casa. Eu comecei limpando a minha pele com água micelar e lencinho umedecido. Hidratei também a pele com um hidratante que eu gosto. E depois eu vim com um primer porque eu sabia que essa maquiagem ia ter que durar o dia inteiro, literalmente, tá? Eu fiquei 12 horas com essa maquiagem. Então vale a pena você fazer todo esse passo a passo antes da base que eu estou aplicando agora, tá? Base e corretivo normalzinho, eu já tenho vários vídeos aqui no canal de preparação de pele. Eu fiz basicamente a mesma coisa, só que num ritmo mais acelerado, porque eu tinha pouco tempo pra me arrumar. Mas eu precisava ficar com uma cara bem bonitinha. Bom, gente, agora eu tô usando pó. E o pó eu quero dar uma dica pra vocês. Comprem pó translúcido solto. Que esse, com certeza, vai ser a melhor aquisição de vocês. Por quê? O pó translúcido solto, você vai colocar bastante na sua pele. A sua pele vai sugar tudo aquilo que precisa. E o que não precisa depois, você vai tirar. Então deixem acumulado bastante esse pó, beleza? A sombra que eu vou usar é um blush, na verdade, gente. É um blush meio terracota que eu tenho amado usar. Eu vou aplicar em toda a minha pálpebra móvel e vou subir quase até a minha sobrancelha com um pincel bem fofão e a mão bem levinha, tá? E abaixo, nos meus cílios inferiores, eu apliquei a mesma sombra com um pouco de baba pra dar aquela pigmentada maior. Tá? Somente ali embaixo dos olhos e voltei com uma sombra marrom avermelhada, também pra dar mais profundidade e ficar um... Só um detalhe. Ó, voltei com pó pra tirar com um pincel de pó pra tirar todo o excesso de pó que vocês estão vendo aí, tá? Todo o acúmulo, o restante a minha pele sugou, então isso faz a pele durar muito, beleza? O contorno que eu vou usar, gente, é um contorno pra vídeo, então ele é bem marcado, tá? Aparentemente já estou gravando vídeo, né, como vocês estão vendo aí, mas normalmente na vida real eu uso um pouco menos, mas quando eu gravo vídeo eu dou uma carregada, então fica a dica. Pra foto e vídeo, dá uma carregadinha no contorno, mas deixa bem esfumadinho, beleza? Que dá toda a diferença. Eu usei o mesmo blush que eu usei nos olhos, eu usei um pouquinho dele na minha maçã. E a sobrancelha, gente, é necessário, porque eu passei um pouco de base por cima, então olha como dá um toque super diferenciado, sabe? Tenta traçar uma linha bem retinha da sua sobrancelha, quanto mais arqueada, mais bonita vai ficar, mas não esquece de deixar o início da sobrancelha bem disfarçadinho, tá? A melhor parte, com certeza, é a parte do iluminador, que eu me empolgo, passo na cara inteira, se deixar eu passo no corpo, se deixar não, porque às vezes eu passo real, vale a pena, dá uma iluminada, fica bonito e eu gosto bastante. Eu passo no nariz, na boca, no queixo, abaixo da sobrancelha e nas maçãs, né? Rímel somente abaixo, porque agora eu tô com cílios fio a fio e vou tirar com água termal e a escovinha todo o resíduo que ficou de pó nos meus cílios, porque é o jeito de pentear. Ficou assim. E o batom que eu gostei de usar com essa maquiagem, que eu acho que eu estou amando, é um batom nude rosado. Mara. Bom, meu cabelo. Gente, eu dormi um dia antes com o cabelo molhado e isso era 8 horas da manhã do outro dia, então eu precisava arrumar rapidamente meu cabelo. Não dava tempo de escovar e o que eu fiz? Com o próprio Babyliss, fui separando mechas finas e fiz até a metade do fio, eu fiz como se fosse chapinha, e a outra metade eu passei, olha isso, gente, eu passei o Babyliss e ficou desse jeito, eu amei o resultado, amei. Então olha a diferença desse antes e depois, Brasil, de pijama, cabelo que nem de doida, pra esse depois. Meu cabelo tava nesse dia, gente, sensacional, eu amei. Espero que vocês tenham curtido também, gente, porque é uma dica super prática, sabe? Se você não passou nada demais no seu cabelo num dia antes, dá sim pra você fazer isso com o Babyliss. E a maquiagem ficou bem fresquinha mesmo, eu amei o resultado. Deixa aquele like pra eu saber que vocês curtiram, se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo e todos os produtos estão aqui no box de informações. Um beijo e até mais!